que todo mundo queria. Patrocinador, treinador, atleta, torcedor, até o árbitro, cara. Você tem que tentar fazer o máximo possível, porque essa é a grande competição que tá todo mundo de olho e nós também. Pronto, autoriza o árbitro, começa o jogo. É contra-ataque, vai descendo pela direita. Llorente. Kopke. Griezmann. Matip. Cristiano Ronaldo tentou sair jogando e tomou a falta. Rashford. Levando para cima da marcação. Cruzamento na área. Foi lá, mordeu e tomou. Griezmann. E sai jogando no contra-ataque. Foi lá, mordeu e tomou. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Varane. Rashford se movimenta na ponta, ele vem buscar, boa bola de cabeça, gol! É do Manchester United! Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Abrindo o placar, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Carrasco. Lateral. Vai bater o escanteio, só que antes tem uma confusãozinha rolando dentro da área. O árbitro já foi lá, falou. Agora vem a cobrança. De cabeça. Botou na frente. Botou na frente, vai embora, o contra-ataque pode surgir. Griezmann. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Matip. Griezmann. Bruno Fernandes. Matip. Matip. Tentou esse passe na frente. Lateral. Griezmann.
Correa. Griezmann. Ele toma falta. E o árbitro deu uma bronca ali. Não quer tolerar mais esse tipo de lance. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. É possível. Bruno Fernandes. Sancho. Varane. Rashford. Sancho. Demorou tanto que perdeu a bola, né? Botou na frente, vai embora, o contra-ataque pode surgir. Fim do primeiro tempo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Autoriza o árbitro, bola rolando. Vamos para o segundo tempo. O Atlético de Madrid tem que colocar na cabeça que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Pogba. Trombada. Galera queria falta, o juizão mandou seguir. Tava no lance. É um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Matip. Rashford. Lançamento. Pente a lateral do campo. Ele domina, segura, tá bem marcado, tá preso. Matip. Limpou, bateu! Pênalti. E agora o VAR vai fazer a checagem do lance e depois nós vamos confirmar, né? Se o pênalti vai ser mantido, a gente tá vendo a repetição. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Faltou capricho, categoria, treino, qualidade, vocação, faltou tudo. Dá para perder um pênalti desse jeito. Mas eles optaram pela cobrança curtinha. Defesa tira. Bruno Fernandes. Faz a abertura. Demorou tanto que perdeu a bola, né? Tu afasta de qualquer maneira. Matip. Boa bola na frente. Afastou daqui atrás. Já recuperou.
correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Não tinha mais é que sair. Rashford. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Fred. Esperou o contato, foi lá escavar a falta. Lateral. Vai ter troca. Eu estou vendo o árbitro ali. Não sei se ele está anotando as substituições. Acho que é isso. Está anotando a saída. É, quando... Uma bomba! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Bota na frente. Vai tentando furar os espaços. Já recuperou. Chega bem. E toma o cartão amarelo. Discutindo, batendo boca, o árbitro do jogo já deu uma chamada ali dos dois. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Fim de jogo! É, o time não começou bem, perdeu, mas ainda tem tempo para corrigir isso e tentar a classificação. Até a próxima, amigos!